Gravando! Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Luckficious. E finalmente chegou a minha compra da Amazon, finalmente chegou a nova edição de Coraline, lançada pela editora Intrínseca. Tô muito empolgado pra abrir isso, eu tô assim muito agoniado. E só queria deixar um recadinho antes. Como vocês devem saber, foi meio loucura, né? Porque eu tô desempregado, não deveria ter comprado, né? Mas se vocês quiserem me ajudar, vocês podem comprar qualquer coisa na Amazon com o meu link que tá ali embaixo na descrição. Se vocês quiserem, inclusive, comprar Coraline, eu vou deixar o link ali também. Ou qualquer coisa que vocês quiserem comprar, vocês me ajudam muito. Se vocês também quiserem aproveitar a promoção de 3 meses de Kindle Unlimited por R$1,99, eu também vou deixar o link ali embaixo, vale muito a pena, você pode utilizar o catálogo durante 3 meses com um único pagamento de R$1,99, e assim, são milhares de e-books que tem no catálogo, sabe, eu já assinei algumas promoções anteriores dessas de 3 meses por R$1,99, e é muito bom, eu acho que vale muito a pena, por isso que eu tô indicando pra vocês. E fazer essa pose aqui já me lembrou de você deixar o seu joinha ali embaixo pra ajudar a divulgação desse vídeo e também se inscrever no canal se você é novo aqui. Primeiramente, gente, eu queria agradecer a Melina Souza, vou deixar o canal dela ali em cima e o arroba do Instagram dela aqui também pra vocês, porque foi ela que avisou nos stories dela do Instagram que a Intrínseca queria relançar esse livro, porque ele tava muito esgotado, muito difícil de encontrar e inclusive era só naquela capa que eu acho meio feia, que é essa capa aqui, é uma capa assim que eu não gosto muito, eu não acho ela bonita, e a Intrínseca relançou com aquela capa da edição comemorativa de 10 anos, da edição inglesa, se eu não me engano, e eu queria muito com essa capa, e eles ainda lançaram com capa dura, então, gente, meu Deus do céu, eu tô muito ansioso pra abrir isso daqui. E mesmo a edição comemorativa de 10 anos em inglês, eu nunca encontrava ela, assim, e eu acho a capa tão linda, que eu queria muito. E aí, quando entrou em pré-venda, o lançamento era 19 de junho, e do nada, a Amazon mudou o lançamento pra 25 de junho, e eu não entendi por quê, eu realmente não sabia por quê. Eu fui olhar nos outros sites e ainda tava com o lançamento dia 19, tipo Americanas, sabe, Submarino, Saraiva, tava tudo com lançamento dia 19, e eu não consegui entender, eu fui no site da Intrínseca, no site deles onde tem o lançamento de Coraline, lá direitinho, tava a data certinha, dia 19 ainda. Eu entrei em contato com a Amazon, acho que umas 3 vezes, disseram que iam ver o que tinha acontecido, e aí disseram que ia ser o lançamento mesmo nessa data, que ia ser a nova data e tal. E eu fiquei muito chateado porque isso ia atrasar meu calendário de vídeos também, principalmente agora que a gente tá no meio dessa maratona literária de inverno, né? No meio da Booktubatona. Inclusive, se você não me segue nas redes sociais, eu tô atualizando sempre vocês o que eu tô lendo, como que tá a minha TBR movimentando a maratona. Então me sigam lá no Instagram e também no Twitter, que é @luckficious, pra vocês ficarem por dentro dessas novidades. E no dia 27 vai ter sprint comigo no Twitter oficial lá da Booktubatona, o @bktbtn. Aprendi finalmente como que fala. Mas voltando ao assunto, pra já abrir logo isso daqui, como a Amazon tinha mudado e eu não sabia mais o que fazer, porque eles disseram pra mim que eles iam manter esse lançamento no dia 25, porque tinha mudado, era essa data, e deu basicamente isso que eles me falaram, que me deixou muito chateado. Eu entrei em contato com a Intrínseca, daí a Intrínseca falou, não, o lançamento é dia 19. Eles foram lá, entraram em contato com a Amazon, e a Amazon mudou pra dia 19. Aí hoje, dia 22, já chegou, dia 22, gente, foi muito rápido, veio com a transportadora Log, mas ultimamente tudo da Amazon que vem pra cá, ou de qualquer outro lugar que venha pra cá, qualquer coisa que a gente compra na internet, tem vindo com essa transportadora, e eu tô gostando muito do trabalho deles. Eu sei que em alguns lugares parece que o pessoal não tá, assim, muito satisfeito, mas aqui em Florianópolis eles estão trabalhando super bem, então eu tô bem satisfeito. Então aqui eu queria deixar o meu obrigado à Intrínseca por eles terem pedido pra Amazon corrigir a data de lançamento, né? Todas as histórias contadas, vamos pro unboxing. Lá vai, vamos abrir isso daqui finalmente. Gente, eu tô muito ansioso, só lembrando que foi tudo higienizado, certinho, passado álcool, muito álcool pra matar os coronavírus. Bora. Meu Deus do céu, eu tô muito ansioso pra isso daqui. Gente, vocês não têm noção da minha ansiedade pra isso daqui. Vamos lá, tem mais uma. Ai, meu Deus, tem um pedacinho ali já. Gente, meu Deus, que coisa mais linda. Olha essa capa perfeita. Gente do céu. Gente, olha isso. Eu não acredito que eu tenho isso finalmente. Ah. Tô muito feliz, sério. Fiz um furinho aqui com a tesoura. Bora tirar do plástico. Momento ASMR. Gente, como é bom o cheiro de livro novo. Ele tem verniz localizado na Coraline e no gato. Verniz localizado lá no título, na Coraline e no gato também.
Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Lembrando que os meus links da Amazon vão estar ali embaixo na descrição do vídeo. Você comprando por esses links, você ajuda muito a manter o canal para que eu possa trazer mais conteúdos assim. E lembrando, claro, se você não é inscrito aqui no canal, clica ali embaixo no botão inscreva-se e ativa o sininho também para você poder receber todas as novas notificações. E não esqueça de clicar no botão gostei ali embaixo. Isso vai ajudar muito que o YouTube recomende esse vídeo para mais pessoas. Eu espero muito que eu veja vocês no próximo vídeo. Tchau!